Oi, gente, tudo bom com vocês? Espero que sim. Hoje eu vou estar iniciando mais um vlog aqui, gente. Eu vou estar falando dessa vitamina aqui, ó, que eu estou usando. É o Lavitan, Mulher AZ. Gente, já tem 2 meses que eu tô usando essa vitamina aqui. Aí acabou e hoje eu comprei mais essa caixa aqui. Então, vou estar falando sobre essa vitamina aqui, gente. Então, o que falar sobre essa vitamina? Ela é muito boa, gente. Eu tava sentindo uma canseira, muito canseira mesmo. Sabe aquela canseira? Tava demais. Eu até comentei com uma amiga minha que eu tava muito cansada, que eu precisava, né, ver uma vitamina. Aí eu fui na farmácia, conversei com a farmacêutica lá. E ela me indicou essa vitamina aqui, ó. Ela é completa, da Mulher AZ. Aí ela me falou que tinha essa vitamina, que era muito bom pra canseira. Que é bom para tudo, né? Ela falou que ajuda para o cabelo, para a unha também. Ela falou, então é uma vitamina completa. Ela falou para mim. Daí eu peguei e falei, ah, então eu vou levar para estar experimentando para ver se vai funcionar mesmo, né? Aí levei, tipo assim, mas não levei assim para experimentar, mas não sabia que era tão bom, gente. Aí aquela canseira que eu tava sentindo, sabe? Muita canseira mesmo. Aí no terceiro dia que eu comecei a tomar, eu já notei que já foi dando diferença. Aí eu já não tava mais cansada, né? Eu notei também que a minha pele também ficou mais assim, ficou mais bonita, né? E a minha unha também, eu achei que, ó, ficou bem, que ela ficou bem dura, não tá quebrando à toa. E o cabelo também, gente, eu achei que desses 2 meses que eu tô usando, que deu uma crescidinha boa e também engrossou um pouco os fios, que o meu cabelo era sempre bem fininho, caía muito. Aí eu notei nisso que também parou de cair meu cabelo. Aí, gente, vou estar falando dessa vitamina aqui, ó. Lavitan, suplemento vitâmico, mineral rico e ácido fólico. Gente, ela é AZ mulher. Então, ela é para imunidade, vitamina C, B6, CB9 e CB12, ferro e zinco. Energia, vitamina C, B6 e B2 e ferro. Ação antioxidante, vitamina C e B2, magnésio. Ela conte 60 comprimidos, gente. Dá para 2 meses. Toma um comprimido de manhã. E ela não conte açúcar nem lactose, gente. É muito bom mesmo, gente. Então, eu já vou estar usando esse daqui. Vou estar usando para botar uma terceira caixinha. A primeira eu tomei tudo, deu para 2 meses. Como vem 60, é um comprimido de manhã, né? Então deu para 2 meses. Então essa daqui também vai dar para 2 meses. A outra eu tinha pagado R$ 49,90. Essa daqui não. Essa daqui eu já paguei R$ 44,90, gente. Gente, eu tô usando e eu tô amando, sabe? Muito bom mesmo, sabe? Aquela canseira que eu tava, muito cansada mesmo. Acabou aquela canseira. E também, assim, quando eu ia falar também, eu tava sentindo que tinha alguns vlogs meu que eu tava sentindo, assim, que eu tava. Aí, como que eu vou poder explicar? Eu tava assim, meio com o ar puxando, sabe? No, por causa da minha canseira que eu tava. Então, essa vitamina aqui me ajudou bastante, gente. Eu comprei na farmácia, que a farmacêutica me indicou, falou que era muito boa. E eu comprei pra testar e eu amei, gente. Agora eu não fico mais sem. Já garanti minha segunda caixinha. Assim que acabar, vou estar garantindo a outra caixinha também. Eu achei que é muito bom mesmo. Aí depois que eu comprei, né, que eu tomei, que eu vi que com 3 dias já começou a dar resultado, né? Aí eu fui para pesquisar, né, para ver se era boa mesmo, né? Aí fui para pesquisar e vi, gente, muito falando muito bem dela, que ela é muito boa mesmo para canseira. É bom pro cabelo também, sabe? Então, daí agora eu vou estar usando essa vitamina, não vou estar trocando mais. Aí lá até tinha uma que era de cabelo e unha, específico para cabelo e unha. Só que eu trouxe essa daqui que é completa, né? Por causa que eu tava muito cansada, então como eu vi que foi bom pra mim, aí eu vou continuar tomando, gente. E é isso, gente. Pra vocês que assistiu aqui, pra quem não é inscrito ainda e gostou do vídeo, se inscreva aí, deixa aí seu like, comenta. E é isso, minha gente. Para quem tem dúvida se essa vitamina é boa, olha, é super boa, gente. Eu recomendo, super boa. Para quem tá em dúvida se eu uso ou não, porque eu também no começo fiquei em dúvida, né? Levei para experimentar e acabei gostando e agora não fico mais sem, gente.
Então, vou estar usando direto essa vitamina aqui, gente. É muito boas mesmo. E é isso. O vlog de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Um beijão no coração de vocês aí. Fique com Deus e até o próximo. Tchau, gente!